Rapaz, olha o que eu vejo aqui na estrada quando estou indo filmar aqui. Olha aí, pessoal. Dá para vocês aí, ó. A bichinha aí, a bestinha. Eita, danada. Rapaz. Ainda bem que eu não passei por cima dela. Ela foi-se embora. Coisas da aventura. É, turma, vocês estão vendo aí o que a gente não faz por vocês, hein? A gente corre risco às vezes inacreditáveis. Nesse vídeo, inclusive, vocês vão ver outra coisa interessante que aconteceu. Foi um fato curioso, fica até o final do vídeo. E foi um drone meu que caiu aí no meio dessa história toda. Ok, turma? Fiquem aí que vocês vão ver isso aí de perto. Mas, pessoal, olha o tamanho da plantação de cana-de-açúcar que a gente tem aqui nessa região. Aqui foi uma região vastíssima, né? Sempre foi, desde a época áurea do fim do Império. A região aqui toda de Ceramirim tinha vários engenhos e usinas, bem como também já no século XX, produzindo aí açúcar e álcool para todo o estado. Nesse vídeo, pessoal, em específico, a gente vai falar da usina Ilha Bela, uma usina muito show que teve aí, mas que infelizmente hoje ela não funciona mais. Ela foi desativada e está abandonada desde a década de 70. Beleza, turma? Vamos passando aqui por cima desse canavial todo para vocês irem conhecendo como é bonito a região verde. Tem aqui um riozinho aqui embaixo, uma espécie de uma área alagada. E a gente vai voando em direção lá à usina para vocês conhecerem essa história. Ok, turma? Aqui antigamente tinha um nome de chamada Ilha dos Cavalos, né? Antes de ter esse nome, Ilha Bela. Tinha uma origem indígena aqui da própria região, mas depois esse nome foi alterado para Ilha Bela. Vamos chegando devagarinho até lá para vocês verem como é que está hoje a usina. Infelizmente, como eu falei, abandonada e toda deteriorada. Tem aqui alguns boizinhos aqui embaixo, ó. Vamos voando baixinho aqui com o nosso R2S. E, pessoal, falando um pouco mais da história da usina, ela foi comprada, essa propriedade, pelo Barão de Ceramirim. Inclusive, eu já fiz um vídeo dele no canal, é só vocês voltarem aí para trás, falando sobre ele e a usina São Francisco, né? E aqui, quando ele comprou, ele adquiriu essas terras e logo em seguida teve aqui o engenho pelo nome também de Ilha Bela. E somente na década de 30 ela foi construída, aqui uma outra imagem do alto, pelo senhor Ubaldo Bezerra de Melo, juntamente com mais três sócios. E a gente vai mostrando isso para vocês aqui do alto. Vocês estão vendo aí que tá só as ruínas aqui da usina. Inclusive a gente vai fazer um voo aí com o nosso DJI Avata internamente para conhecer todos os ambientes aí. Vocês vão ver como é interessante. Eu já tava para fazer esse vídeo há muito tempo, mas somente agora eu tô trazendo essa história curiosa para vocês. Beleza, turma? Então começou-se aqui a usina Ilha Bela. A usina que teve aí um progresso muito grande naquela época. Formou-se aqui uma comunidade ilhabelense, de várias casas, de funcionários, trabalhadores da época. E teve durante praticamente quase 40 anos, né, um pouco mais de 40 anos, realmente muito sucesso. Aí vocês vão vendo aqui algumas imagens do alto, vocês estão vendo aí como tem aqui vegetação na parte interna, né? O telhado foi todo destruído e hoje já está tomado aí pelo mato. Então essa usina ela empregou muita gente naquele período,
e pessoas que moravam aí, trabalhadores ao redor e de Ceará-Mirim, e formou realmente uma gama grande de pessoas que viviam aqui da usina Ilhabela. Vamos fazer essa imagem aqui vertical, gosto de fazer bastante. Só que infelizmente na década de 70 entrou em declínio aqui a produção da usina, né? Teve uma defasagem, onde as usinas daquela década estavam sofrendo aí com a crise, né? Tinham pressões por parte de fornecedores, da própria cana, quanto o nível de produção e forma de pagamento. Enfim, vários fatores aí que influenciaram com o fechamento da usina. Vocês estão vendo aqui agora a chaminé dela. A chaminé é muito alta, tem aí 63 metros de altura. Inclusive, eu vou contar uma história curiosa nesse vídeo que aconteceu aqui naquele período. Estamos vendo do alto aqui mais próximo agora como ela foi tomada, né? Eram vários galpões que tinham aí na produção. E vocês vão vendo aqui toda a chaminé agora do alto. Beleza, turma? Infelizmente, as pessoas foram embora daqui. A comunidade praticamente se desfez. Alguns trabalhadores foram trabalhar na usina São Francisco, que ainda estava em funcionamento. E acabou-se aqui a comunidade ilhabelense. É triste, né? Porque foi uma empresa aí que produziu bastante. Vamos tentar chegar aqui na dentro da boca da da chaminé, pessoal. Quis vir aí com o drone para te olhar aí o que, que tinha aí dentro. Fiquei curioso de ver. Até baixei aqui um pouquinho o drone. Olha que interessante, pessoal. Só o drone, né? Para mostrar isso pra gente, né? Top demais. Dá pra ver que a borda ali da chaminé tá toda quebrada também. Então é uma história de sucesso que durou aí 45 anos praticamente, mas teve o seu fim na década de 70. Pessoal, vamos fazer o voozinho com o nosso Avata agora, aquele voozinho exploratório total, para a gente ver de perto tudo que tem aí nesses ambientes da usina. Esse local aí na frente, como vocês estão vendo, era o local que usava para pesar os trolleys, né, com a cana de açúcar em cima, que na verdade era aqueles trens da época. Então vocês vão ver aí como é interessante aqui esse local. Parece que funcionou aí em cima uma escola durante um período, acredito eu, depois aqui da época da usina. Não sei se foi exatamente quando ela produziu ou se foi logo depois, quando ela encerrou as atividades. Esses detalhes, mais precisamente, não sei dizer. Não encontrei informações a respeito. Mas se vocês souberem, tiverem estudado bem esse assunto, quiserem deixar sua opinião, seu comentário, deixa aí, pessoal, pra gente trocar ideia sobre esse assunto todo. Olha que interessante aqui. Realmente tá tudo tomado pelo mato aqui em cima. Você vê que o mato cresce até em cima de uma estrutura como essa, né? Não tem mais telhado, não tem mais nada. Vamos tentar sair por aqui. Tá bem quebrado ali a parede, ó. Um trinco grande. E aqui era pesada toda a cana de açúcar que vinha. E depois ela era levada lá pra usina, né? Para fazer a moagem. Então, inclusive, diziam que naquela época era muito bonito, nos tempos áureos, né? As queimadas que faziam. E a cana sendo esmagada, né? As turbinas e caldeiras trabalhando a fim da fábrica de açúcar, né? Cristal, que é o que fabricavam naquela época. E a gente vai entrando aqui com a Avata para ver como é que tá aqui, pessoal. Olha só a situação aí dentro aqui da antiga administração aqui, onde ficava da usina. Muita poeira aqui no ar, ó. O Avata voando baixo aí gera essa poeira toda. Vamos passando aqui pela janela. E esse buraco aqui no chão, pessoal, é onde faziam aí a pesagem de todo o material
que vinha aí de cana-de-açúcar para a usina. Vamos voltando, vamos tentar fazer uma incursão lá também, na usina em si. Apesar que eu acho que vai ser bem difícil pela quantidade de mato que tem lá, né? Tá cobriu demais, vocês vão ver aí. E não foi fácil fazer essa incursão aí. Acabou até que o drone caiu lá dentro e eu tive que buscar. Vocês vão ver isso daqui a pouco aí no vídeo, pessoal. Eu tive que ir lá, eu tava despreparado e tive que buscar o drone lá no meio lá. Acabei pegando uma ortiga lá na minha mão aqui. Fiquei com a mão lascada aqui durante umas 2 semanas por causa dessa ortiga lá. Pra ir atrás de buscar o drone. Você vê o que a gente não faz por vocês, hein? Pra gerar essas imagens. E pessoal, vocês vão vendo aí como tá abandonado, como tá deteriorado, infelizmente, toda a estrutura aqui da usina Ilha Bela. Né? A gente queria que não tivesse assim, que tivesse pelo menos resguardado, né? Tivesse, vamos dizer assim, recuperado, né? Tivessem feito algum trabalho aqui de recuperação. Mas tá totalmente largado, pessoal. Vou entrando com o drone aqui dentro. Tem aqui uns buracos no chão, ó. Não sei bem para que eram esses locais aí. Talvez para algum fim específico na produção do açúcar e do álcool. Vamos passando aqui por essa janela novamente. Tava bem difícil aí porque tinha muitos obstáculos, como vocês estão vendo. E tentei trazer imagens inovadoras aí, imagens diferenciadas desse local, né, que ninguém fez até hoje. E eu com a vatinha aí tô tentando mostrar tudo isso aí para vocês. Olha aí, pessoal, muito mato, fechou tudo aqui. Dá para ver que tem algumas estruturas aqui no chão de concreto ainda, paredes, né, paredes que caíram. Mas tá muito difícil de mostrar. Tem algumas colunas ali, vão chegar ali para vocês verem. E dá para ver ainda o tijolinho à vista, né? Que eram como era feita aqui a arquitetura da época. Paredes bem grossas ainda. Olha aí, pessoal. O que restou aqui da usina Ilha Bela. Achei bem interessante de ver isso aí. Porque a gente só vê imagens do alto, né? E com o drone fica difícil lá de cima poder ver com clareza aí dentro. Beleza, turma? E a história que contava, pessoal, que era numa tarde de nublada, um noivo enlouquecido pelo fim do relacionamento, ele subiu na torre e tentou se jogar lá de cima, né, porque acabou o seu noivado, mas foi quando a noiva chegou e prometeu reatar o noivado, né? Então, o noivo não pulou lá de cima. Que história louca, hein? Histórias aqui da usina Ilha Bela. Pessoal, nesse momento tava tentando fazer aqui esse voo totalmente incursivo aqui com nossa vata e foi difícil porque começou a ter alguma perda de sinal e eu peguei um galinho seco aí que vocês vão ver aí na frente e o drone acabou colidindo e veio a cair, pessoal. Olha essa imagem aí agora, o que vai acontecer com o drone. Bateu aí, ó, pá, caiu. É, pessoal, vocês acham que é só facilidade fazer voo com drone? Não é mole não, pessoal. Passei mais de hora aí para encontrar esse drone. Foi dureza. Turma, deixa seu like, seu comentário, compartilhe esse vídeo se vocês gostaram dessa história, da história do usina Ilha Bela. E vejo vocês aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, turma. Beijo no coração, fiquem com Deus. E até lá, pessoal. Tchau, tchau.